Olá, meus amigos e minhas amigas, muito boa noite. Aqui quem vos fala é o vereador Duarte, presidente da Câmara da nossa querida Lagoa Danta. Venho aqui nessa noite, através desse vídeo, para lhes trazer mais uma ótima notícia. Notícia essa que fará com que a Semana Santa do nosso povo tão sofrido seja um pouco mais feliz. Feliz porque esse vereador fará a distribuição de 1 tonelada de peixes, ou seja, será 1.000 quilos de peixes que irá beneficiar cerca de 1.000 famílias sofridas da nossa cidade de Lagoa Danta. Amigos, faz 2 meses que abro mão do meu próprio salário para fazer o que posso pela nossa gente. Eu queria e quero fazer muito mais, mas sou um simples vereador e estou fazendo o que está ao meu alcance. Sabemos que estamos passando por um momento muito difícil. Sei que não está fácil para ninguém, por isso abrirei mão do meu salário quantas vezes for necessário para honrar o compromisso que fiz quando entrei na casa de cada um de vocês no período eleitoral. Minha parte estou fazendo de tudo para cumprir. Eu sei que não é o suficiente, mas irá amenizar muito a situação. Até que vocês sejam vistos por outros olhos. O cadastramento e a distribuição das fichas serão amanhã, a partir das 9 horas, aqui na Câmara Municipal. Lembrando de vocês trazerem um documento de identificação e o cartão do Bolsa Família, para comprovar as famílias que são de baixa renda. Então, meus amigos, essa é a mensagem.